today. Try to run, try to hide. Bring on through to the other side. Bring on through to the other side. Bring on through to the other side. We chased our pleasures here, dug our treasures there. Can you still recall the time we cried? Break on through to the other side. Break on through to the other side. Break on through to the other side. Everybody loves my baby. O Paulo Junqueira acordou para a vida. Eu finalmente. Também. Tu mereces o que tiveste agora mesmo. Esta canção foi tua, foi só tua. Que dois belos músicos que tiveste aí a tocar contigo. Obrigada. Quero agradecê-los. Obrigada, Sérgio. Souberam proporcionar-te a base toda para tu poderes criar essas dinâmicas. A contenção quando ela tinha que estar lá. Explodir quando sentias que era a altura disso. Estou muito contente com aquilo que fizeste. Acho que tu mereces muito estar aí e estás a mostrar a toda a gente isso mesmo. E parabéns pelo que acabaste aí de fazer, porque finalmente és tu no teu lugar. Obrigada. Olá, Rita. Olá, Sónia. Boa noite. Estás muito gira. Obrigada, cada vez Sónia. Mais gira. A Sónia também está gira hoje. Cada vez com mais pinta. Estás mesmo a encontrar... a tua verdadeira forma de estar em palco, ainda que a tua voz às vezes seja um bocadinho frágil, acaba por não importar nada, porque eu vejo-te, acho que já te disse da outra vez e na outra gala, vejo-te uma estrela internacional, à luz de muitas outras que por aí andam. Obrigada. Tu és muito talentosa, vejo-te a cantar em grandes palcos, vejo-te a tocar em festivais, vejo-te a encher um palco, sabe-se lá, de um festival norte-americano, por exemplo. Vejo-te mesmo lá e muito bem. Portanto, tenho-te a dar os parabéns, que tens vindo a crescer. E os parabéns também ao teu querido mentor, Junqueira, que está a fazer-te a estrela que tu és. Obrigada. Antes de mais nada, queria agradecer aos músicos que já não estão aqui presentes, sim, mas ao Mauro Ramos e ao Tiago Maia. Muito obrigada. Muito obrigado. Fizeram aqui um trabalho incrível. Para ti, minha querida Rita, eu nem sei o que é que tenho a dizer, porque eles já disseram praticamente tudo. Estou tão feliz que tenhas chegado até aqui e que tenhamos trabalhado tanto. E principalmente tu, que tenhas trabalhado ainda mais esta música, que não é nada óbvia. O arranjo, pelo menos, e que nós combinámos fazê-lo assim. Fico muito feliz que tenhas vindo a crescer e tenho a certeza absoluta que as pessoas em casa estão a perceber isso. Portanto, nunca não se esqueçam de votar na Rita. Se gostam dela, se ela é a vossa favorita,
votem nela, porque eu tenho 4 jovens extraordinários, a começar aqui com a Rita, os outros 3 ainda vêm a seguir. Parabéns, Rita. Obrigada. Um momento lindo. Obrigada. Bem, Rita, só de pensar, foste salva. Obrigada. Na edição anterior e agora chega aqui e ocupaste o palco, como se vê, temos os 3 jurados em consenso total, com a música, com o mentor, ele troca de elogios, portanto, sentes com mais garra ainda depois de ouvir que os 3? Sim, eu acho que esta semana consegui fazer um trabalho muito melhor que da semana passada. Olha, e como é que foi com os músicos? Foi ótimo. Ao foi vivo. Ótimo. Foi é ótimo. Uma sensação, eu gosto destas coisas, não é? Assim, eu gosto destas coisas assim. Ela gosta de desafios. Esta mulher está pronta com toda a garra para tudo que for diferente, exatamente. Não é? Sim, claro que sim. Quer comprovar essa diferença? Então, decida. Decida pela Rita. Ela vai agradecer-lhe. É o 760, 200, 400 e 13. Rita, repete comigo. 760, 200, 400 e 13. E 13, nada que enganar. Rita, parabéns. Um grande, grande, forte aplauso à Rita. Obrigada.